fugir ela pra geladeira. Pra eu teleportar é rapidinho ou tem um cast muito grande? Vim ver a Rogue, tá me esperando. O morre, né? Ah, tá. É um bagulho de um segundo. Claro, tinha a mulher antes da fumaça do homem. Anos 80 e 9. Aí, Rogue, voltei. E o Hellman? Duas, por ela favor. Tá a bateria tá indo embora. Abre espaço ela aí. Ela tá sem vida. Senta aí. Tá bom, sento. Espero que tenha achado ele. Eu achei que não tinha ninguém treinando. Não vejo muito esse seu tipo de determinação. Tá precisando mesmo desse cara. Questão de vida ou morte. E a última não, eu só saí já faz um tempão. A garrafa fica... Eita, porra. Vai. Tem como eu tacar o teleporte? Não, a sua saúde. A sua, jovem. Você vai precisar. Tem que sair da ult, então. Então, aqui. Porra, tem que tirar a máscara. Tá todo mundo aqui, pode vir. Ainda da Afterlife. Como é que eu tiro essa porra? Chega. Dia. Tô bêbada. Tenho de leve. Informação. Bem ah, menos 120 no cara. Você acha que ela vai ajudar? Olha só, a Rogue que eu conheci era uma desgraçada bem cética, mas confiava na intuição. Eu achei que ela... Alguma coisa eu me achei disse que ela não podia parar a qualquer hora, mas não pode. Vamos ver o que tu faz. Ela levanta e começa a dançar o ragatanga. Esse seu Helma não trabalha pra ninguém, não oficialmente. Por outro lado, aparece nos arquivos confidenciais da Kiante. Subsidiária da Kang Tao, empresa corporativa. A Kang Tao usa ela como fachada. Uma máscara para operações mais confidenciais. Tudo certo? Sim. Eu passei no meio dos cinco, mano. Todo mundo me viu. Todos eles giraram para trás de me olhar. Eu, hein, oi. Devem estar escondendo ele, Darazaki. Bom dia, senhor. Ele deve ter trabalhado num projeto secreto deles aí. Bora. Uhum. É. Escondido da Arasaka de qualquer megacorp atrás do Kang Tao. O mapa desbloqueado das próximas rotas do comboio da Kang Tao. Você acha que o Helmon vai estar numa delas, né? Então em qual? Olha só o que tem nesse comboio. Um VA sozinho, sem suporte terrestre, nem relatório de esquerda. Estranho. Tá, a Kang Tao transporta coisas sem registro de vez em quando para passar tudo por debaixo dos planos, mas... Olha os dados nesse VA. Já está aprovado no sistema... Mas é pouca coisa. Opa. Não deve ter nenhuma carga lá. Mas tem uma lista de passageiros. Detalhes da segurança da capital e um VIP. Transferência da Quinta. Essa vai ser difícil. Real. Essa foi a parte boa. Bom, é isso aí. É isso aí. Esses dados são todos secretos. É só estalar os dedos que tudo cai no seu colo. Eu sei onde procurar. E qual cabeça bom, colocar numa frente. Além do mais, eu não perco tempo. Principalmente com pergunta idiota. Eu tô aqui no pé da Raze e do Yuri. Tinha vocês no lado. Eu não. Tô bem. Que isso, mano? E a parte ruim? É o ponto de extração. Olha, tudo isso é o espaço aéreo de Night City. Não tem como invadir o transporte sem que a polícia veja. E aqui, a gente está muito perto da Kang Tao. É só olhar feio para o VA que manda um reforço atrás da gente. Mas aqui é o Planalto Jackson. Um corredor estreito fora da cidade e do alcance da Kang Tao. Uma sorte grande hoje. Zona morta. É onde eu pego ele. Você vai precisar de alguém da área que possa preparar a operação e descolar os equipamentos. Não, ela tem... Mentira pra mim, cara. Rastrear um VA desse é encaralhado. Vi uns modelos antigos voando na época da guerra. São gigantescos, mais rápidos. E ainda tem proteção de ponta. Nossa, não tem mal. Como chegar atirando nem com o poder de fogo do bom. Não dá certo. O problema não é o poder de fogo. Tá bom. Tudo tem um jeito. Ficou ou gente que sabe como resolver,
ou alguém para pelo menos improvisar. Ele tava bem. Foi interessante, eu acho. Um local. Conhece um mercenário caipira? Só um? A Panam Palmer. Ela não pode mais contar com o clã, mas ainda é nômade e conhece bem a região. Além do mais, vai te ajudar. Não tem outra opção. Não tem outra opção? Não me parece muito legal, não. Nem pra ela, nem pra mim. Legal seria caro demais pra você. Eu vou me foder de verde e amarelo se eu não pegar o Helma. Sua operação, você que sabe. Eu não sei não, hein, Ver. Também não sei não. Tá desperdiçando meu tempo. Espera que eu tô pensando, porra. Bom, não dá pra confiar se o clã expulsou ela. Foi mal, não tô querendo pagar pela sua ajuda desse jeito. Ela que pediu pra sair. Que tinha algo a ver com a família, com ela, os ideais nômades, blá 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 blá. Lá pelas tantas eu parei de prestar atenção. Ué, achei que você gostava de conhecer com quem trabalhava. Eu sei o suficiente. Quando alguém vem com essa de ideais, é sempre a mesma merda. Sempre quer poder. Felizmente, o problema não é teu. Nem meu. A Panam é capaz e vai te ajudar. É isso que você tem que saber. Tá bom. Não sei, não. Os nômades sempre evitam os urbanos. Depende do clã, das ligações, do tamanho da merda que tá rolando. Mas é isso aí. Os Eldecaldos não curtem muito lidar com a cidade. A Panam pensa diferente? Sim, em todos os aspectos, pelo jeito. Por que a Panam tem que ajudar? Eu tô sentindo treta. Das grandes. É, a Panam cuida de uns lances pra mim de vez em quando. Da última vez, acabou bem pra ela, não. Ela arranjou alguma treta? Na verdade, ela se fudeu. Perdeu as paradas e o carro. Mas a Panam vai fazer o que puder pra recuperar a dignidade. Eu conheço ela bem. Tá, dá pra tentar ajudar ela, mas se a gente nem sabe onde procurar, tipo... Sabe sim. Eu sei que sabe. Você sabe, mas não conta pra Panam. Quer ficar nessa de gato e rato comigo também? Meu trabalho é reconhecer oportunidades. E depois, usufruir delas. Se eu contasse tudo pra ela, o que você acha que ia acontecer? Ela ia pegar o berro e partir pra guerra, só isso. É bem fácil deduzir como isso acabaria. E a coisa que eu mais odeio é perder gente boa por pura idiotice. Tá, então eu sou a única chance dela. E ela a minha. Dois peões no xadrez da Rogue. Pra um peão, você nem é devagar. Ai, Fia. Tá, me conta o que você sabe. Rocky Ridge, uma cidade fantasma logo na saída de Night City. A Panam sabe onde fica. Você vai lá recuperar a parada. Ah, e o carro da Panam também. Obviamente, você vai ligar pra ela primeiro. Tô passando os dados. Até que enfim... Bora meter o Delta daqui. Acompanhe o ritmo. Calma, querida. Suave. Valeu. Boa sorte. Pra fazer o quê? Oportunidade de negócios. Transporte de carne. Levar de A a B rápido e na surdina. Interessa? É melhor você mandar isso para um canal. Que se foda o intermediário. Essa postura aí não vai te levar longe nesse ramo, não. Não preciso de consultor, eu quero um transportador. Vai fazer ou não? Conta mais. É simples, vai até a orla de Kabuki, coleta o pacote, me dá uma ligada e eu te falo como entregar. Um lance bem direto. Tudo menos o meu pagamento. Não esquenta, você vai receber um bônus, importado e sem taxas. Sem taxas e sem detalhes. É, mas é bem justo. É um trampo com remuneração generosa. Vai aceitar? Estou contando já que isso. Beleza, conta comigo. Ótimo, eu sabia que a gente ia conseguir se acertar. Vai até a orla de Kabuki e lá procura uma geladeira com as palavras. No field. Tem dois comigo aqui.
Quando achar, pega o que tiver dentro dela e me liga para receber as instruções. Sim, senhor. Uhum. Até mais tarde, então. Sim, senhor. É foda. Eu acho... Ligue para o Panamá. Porra. Não sei, gente. Vê, aguenta firme aí. Mudou de ideia. O médico já está a caminho. Caralho, mano, já falei com vocês lá, chatona. Que bosta! Por que que a gente não tá indo buscar ela? Por que isso? Por que não vão atrás da gente aqui? Ah, caralho. Tô morrendo. Olha, deitei de pegar, velho. Vou voltar e puxar ele. Tá bom? Passou? Passou. Você pegou uma outra invenção em cima da outra. Sim. Peguei. Eu peguei a do cara que tava ali logo pra não ter que descer lá depois, entendeu? Peguei logo a do maluco ali. Pra desmarcar. É, foi de propósito, foi de propósito. Tá, jogou. Isso. Veja como o Barry está. Já vi! Virei melhor amiga do Barry agora? Vou ter que falar com o Barry direto. Que coisa! Vou fazer isso aqui, ó. Aqui. Denúncia de crime. Tem esse. Tem esse aqui. Um cliente. Tem algo aqui. Resgate. Acho que vou fazer essa bordinha aqui. Antes de ver as outras quests. Nossa, morreu. Aproveitar que eu tô relativamente perto. Acho que eu vou daqui. Não. Eu vou daqui, que aí daqui eu. É, que daqui eu vou vindo pra cá e a gente tem esses aqui. É, deixa só eu ver um negocinho aqui. É, cadê? Ligue para Panamá. Rouba dos bobos. Espera pela ligação de Takemura. Não ligou ainda. Ligar. Tá, eu tenho que ligar pra galera. Vou ligar pros dois logo. Salvar o jogo, que eu não disse salvou. Vocês esperam eu pegar o bolo rapidinho? 5 minutinhos. Eu tô com muita fome. Eu só não sei hoje. Eu já volto. Não demora. De 12, sabe, né?
Ele está lá no céu da área. Passaram a espada, né? Nossa, tá as duas aqui, mano. Tem duas na água, pode contar. A Raze tá com menos 80. A outra tá sem vida. Acho que tá certo. Ela tá sem vida. Ah, a Raze e a Jet ficam no corredor e tacando coisa. Achei com aquilo. Também pode dar pra Leona. Falhando agora. Coisa é culpa dela. Cara, essa pente dele é bonita, hein? Que ela pega na minha cara. Aqui, ó. Já pegou o dinheiro deles, a gente passou. Ai, voltei. A janta foi bolo de chocolate e sorvete. Então eu peguei bolo de chocolate e sorvete. Alguém quer? É aquele que tem creme, chocolate, aquele bolão,
Banhadeiro e chocolate branco. Aí, coisa de filha da puta, esse fogo. Uma bom, só que eu... Que é Nilma? Que é Nilma? Peraí. Peraí que eu acho que não fecharam a porta do meu gato, do meu quarto, e os gatos estão rosnando. Só três. Por que vocês ficam botando em cima peças pra água? Você não vai em cima dela. Show, né? Eu só quero que eu faça merda, né? Pode falar. Pode falar que eu faço. Tudo bem. Ai, deixa eu falar, na moral. Mataram nossos pais. Pronto, voltei. Sabia. O gato entrou lá, tava um deitado na cama e a outra no chão, virando pro outro. Ah, mas eu tô meio sujo. Ah, tá céu. Não tá bem. Tá com a faca. Eu fiz uma escolha ruim, gente. O sorvete derretendo rápido. Tá derretendo muito rápido. Enquanto eu amo, o sorvete está dando sopa. Cara, explorando igual é isso, mano. Cara, explorando igual é isso, olha isso. A gotinha de chocolate agarrou na garganta. Sim, a informação da Okada. Muito valiosa. Também descobri algo do meu próprio jeito. Diga. Precisamos nos ver. Onde vai ser dessa vez? Usina de processamento de lixo? Estação de Encarte vazia? Na área sul de Japantown, tem uma rua comercial. Tem uma passagem acima da rua. Use os elevadores. É fácil se perder lá. Já estou a caminho. Não me faça esperar. Aí, eu dava uns pega nele, hein? Japonês aí. Eu dava. Essa mulher engraçada, mal-humorado, é estiloso. Eu pegava. Eu vou entrar no altar pra dar uma olhada pra vocês. O quê? Mas a rua Kanzaki, Japantown, não tem como errar. Mas a rua da anterior é bem alto, então... Porra, isso aqui é bom poder, vale apenas um elevador público, acho que tem dois, pode deixar. A raposa se esgueira até o galinheiro com a própria... Vou botar essa. Ó, a própria cauda é inteligente. Mais código. Não sou idiota, é sério. Você é bem. Bem. Vejo que as possibilidades vão além das capacidades intelectuais de algumas pessoas. Vamos mudar de assunto. Caralho, de nada, amor. E olha, eu nunca estava se conectando. Em quem você não dava no jogo? Ah, muita gente. A Meredith, você tava dormindo, você não viu. Eu pensei que eu tava indo fazer uma missão com a Meredith e a Meredith me comeu. Aquela loura que me desceu o cacete da outra vez. Com guarda, se lembra? Nossa, na boca, mano. É bom, porra.
Meredith Stout. Aquela da empresa lá. É verdade, você viu. Precisando de ajuda. Ele quer recuperar um olho que perdeu num jogo de cartas. Quer dizer, um implante. Vai ser um Edinho bem moleza. Tá dentro? Se liga nos detalhes que eu mandei. Uhum. É o que eu marquei? Regina, é o que eu marquei? Regina... Caralho, Regina. Nossa, mas eu matei a mulher, eu tô me sentindo muito mal. Ah, mano. Tá atrás da placa. É, ela tá salva desse mundo, né? De uma forma. É. Caralho, mano. Nem a Rei não tava na seta dele, mano. Mas eu já tô me sentindo mal, mas tem a mulher que eu queria salvar. Mimimi. Ih, caralho, tem uma galera aqui, ó. O que tá rolando aqui, gente? Escutei a voz de alguém, mas não. O que tem que fazer aqui? Neutralizar as ameaças dos veteranos. Tem alguém falando aqui, ó. Gente. Dedo no cu e gritaria. Idiota da porra! Você pulando de caralhar no eu que sou idiota da porra? Tá bom. Moço, você tava na hora da morte já, moço, porque... Caralho! Tá bom. Tem gente aqui. Que? Nossa, tô me sentindo mal com a mulher. Tô me sentindo muito mal.
Não, eu tô tentando achar onde é que tá o cara falando que tem as provas da missão. Cadê? Deixa eu passar pra cá. Ô, inferno! A porta não abre. Até lá. Ué, mas... Ah, é ali. Ali, achei. Que filho desgraçado. Calma aí. Vamos lá. Não cai. Se eu cair nessa água aqui, a morte não acerta, né? Não. Mesmo nessa água imunda? Não. Tá bom. Então, o que eu tenho que pegar tá aqui. Vamos fazer o contrato da Sky, acho que eu vou ligar melhor. Caralho, mataram o maluco, mano. Que bosta. Tem o Ultimate, mas sem jeito. Não, tem o LOLzinho, o LOLzão. Cara, eu realmente espero que o ventilador não esteja pegando o microfone. Só pra ele ficar tá... com as pessoas. Porque ele tá na minha nuca. Agora vão ser 10 pessoas. O que tu vai entrar pra ver? Ai. Cara, se eu cair nessa água aqui, definitivamente eu ganho umas 7 pernas. É que a galera gosta de dedo no cu de vitaria. Só que quando eu tô no lugar onde não dá pra ter dedo no cu de vitaria, elas vão saindo. Só 7. Aí, vamos lá. Agora a gente vai até a K. Vamos lá. Gente, eu tento. Eu fiz uma boneca meio de. Furtiva. Só que eu não sou boa nisso. Então, como vocês podem ver, comigo o tempo todo eu não sou vegetaria. Oi. Tá aqui, ó. Ó, vamos ver aqui. Balbá. Fui. E a boleta? Sim. Sim. Fala aí, moço. Eu tenho que fazer alguma coisa que eu não sei o que é. O que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que vir no bar. Ai, não aparece emote. Oi? No videogame não aparece emote. Daí emote do boneco. Que monte! Ah! Deve ser por causa do. É, não sei lá. Moça, eu acho que você tá com a influência que eu preciso. Invade o oceano inimigo, tornando todos os inimigos dispositivos conectados próximos na verdade rápido. Mano! Caralho, que aleatório! Escutou isso? Você precisa parar de tirar cola. Puta merda! Calma, amigo. Eu só entrei ali. Eu só tava olhando ali, ó. Que bonito que faz essa. Mano, não é possível. Eu levo a sério a brincadeira do. Caralho, amiga! Eu fico a olha, eu não tô vendo. Agora eu tô vendo. Calma aí. Era bom. É que eu não tô enxergando, a galera assim. Aí, chamou de babaca, mano. Caralho, o que tá acontecendo? Cadê? Ih, a polícia. Opa, é uma civil. Eu tenho que me esconder da polícia. Tô bem aqui. Tá tranquilo. Não tá tranquilo, não. Eu vou ter que fugir do negócio. Deixa eu falar.
Não abre, que eu estou fugindo da polícia. Que eu sei que ele bateu o cara que eu achei que era bandido e não era bandido. Você, querezinho. Vai ter que ficar quanto tempo escondida? Pra não tomar no cu. Cara, calma aí que eu vou botar o pote aqui. Se eu destruir aquele negócio que é doido da polícia, tá bom? Coisa, muito legal. Você quer as quadradas? Não! Filho da mãe. Ai, filho, tá? Não vou mexer. Poxa! 10 horas enchendo isso. Nem é, enche a água pra mim. Você é uma fusão. Tá deitado na minha cama. É, eu não vi que tinha porta, gente. Na parede. Ai, errei. Ó, tá tranquilo, o policial foi embora, o policial sumiu. Tá tranquilo. Ai, a polícia me viu! Ai, a polícia me viu, a polícia me viu, a polícia me viu! Ai, eu vou morrer! Ai, ai, pega lá, não precisa pegar! Tem ninguém aqui não, tem ninguém aqui não, tem ninguém aqui não. Pode ir, moço. Pode ir. Tem ninguém aqui, não. Caralho, eu não tô te vendo. Eu tô te vendo. Ai, meu Deus. Caralho, puxei o fio aqui. Corpo identificado. Inimigos alertas. Sai daí. Não posso. Tem polícia atrás de mim. Ah, uma mulher. A vida de vocês? Só tenho renda, filho de ouro. Ó, peguei uma camisa legal ali, hein? Ai, para a guitarra, pelo amor de Deus. Tô muito alta, tô chata. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ai, moça, dá licença, moça. Cara de pau, já era, vou falar com o Ciro amanhã, vou contar tudo pra ele, vou mostrar a gravação, peraí, vamos ver isso aí. Meu cu, que isso tá na pensão do porra. Queria afanar a Ariana e me perceber tudo isso na frente da câmera, puta que pariu, porra. Dá pra resolver isso aí, calma aí. Calma aí, pô, tá, eu enfiei a mão no pote de biscoito e daí o Edinho era. Eu por acaso? Acho que não, né? Qual é o tempo então? Hoje fazer uma oferta e é melhor que seja boa. Relaxa assim, te mandei um e-mail, abre a Alexa. Eita caralho, se você encostar nela, tu tá morto. Nossa! Como eu disse, relaxa. E aí, relaxou? Então é o seguinte, você destrói os fitas? As fitas e eu deixo a tua namoradinha sair de boa. Que foi, filha da puta? Tu é doente, sabia? Você não respondeu a minha pergunta. Solta ela, caralho. Vou soltar se eu te ligar da gravação. Seu fusão, tá bom. Ótimo. Aí tem que ir. Me avisa quando terminar. Eu acho que eu atrapalhei alguma coisa. Devido a gente que foram rapidamente roubados, mandando o senhor da loja, as chaves estão disponíveis sob garantia. Talvez isso tenha alguma coisa a vocês. Tá. Cadê a menina? Cala a porra da boca. Ah, tô olhando essa boca. Sai daí! Ué,
não é a polícia que tá ali? É ela? É a garota? Aí sim, pô. Ah, mas já perdeu o outro ali? Aí deu B.O. Aí deu B.O. Deu ruim. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Essa menina que tá falando? Eu não sei se é da polícia. Foda-se. Eu não vou lá pra casa dele, então. Vamos seguir o baile aqui. Ué. Caralho, gato, que susto! Eu vou matar outro civil, mano. Tô sentindo isso. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá, é aqui. Eu tenho que ler isso aqui. Mas... ah. Ué, mas... deixe o implante no local marcado. Tá bom, vai ser essa música pare, né? Isso daí, vamos lá. Local marcado. Eu não sei se é polícia, gente. Eu tô com medo. Tá, é hora de correr. Foi, deu bom, olha, ele é fugir da polícia ainda. Deu ótimo. Quem nunca se escondeu no banheiro pra fugir da polícia e deu certo? Tem uma galera morta aqui. Ah, é aquela galera lá. Eu achei que o controle estava em minhas mãos o tempo todo. O Jacob tá de olho, então eu vou encerrar o serviço. Mas vê, a gente sabe que não foi um trabalho de primeira. Ih, que então, rude! Então, se faz na próxima vez, hein? Ih. Serviço encerrado. Valeu. Não. Conseguiu o olho, ainda falou mal do serviço. Porra. Tá vacilo. Aí dupei ainda e ela falando mal de mim. Biscatezinha. Ah, você lembra qual é o que? Não lembro. Eu não lembro. Vou ver isso aqui. Ué, mas tá ocupado. Ah, tá não? Foi. Aí agora a gente salva. Salva. Eu tenho que parar de ficar falando que comigo é dedo no cu e gritaria, mano. Porque sempre que eu falo isso, as coisas vão para um nível muito ruim. Uma escala muito rápida. Muito rápida.
Caraca, esse gato é muito burro, mano. Pô, Lando, não pegou minha aguinha. Ó, tem uma aqui, vamos nesse. Ih, não, pera. Esse aqui é mais perto? Não, vamos ler esse aqui. Aí desse a gente vem pra cá e daqui a gente já pula pra esse aqui. Aí desse aqui já pula pra esse aqui e vai migrando. Vamos lá. Ah, é a polícia, não. Tá me procurando, vambora. Só vamos. Pessoal, vou lá futucar o que é que estava acontecendo. Cara, ela tá baixando até aqui. E a polícia tá me procurando lá. Esse aqui são aqueles policiais hardcore, não são? Ah, não, é do trauma. Ah, é do trauma. Tá. Eu acho que não deveria estar andando aqui, não, mano. Vamos lá. Não me atropela. Por favor, por favor, por favor. Obrigada. Aí, e aí, Vê? Será que dá pra você investigar uma coisa pra mim? Fiquei sabendo de um tumulto lá nas docas. Devem ser uns drogados. Mas esse caso cheira a psicopata, se quer saber. Eu quero saber se teve alguma droga envolvida nessa história. Um cadáver não vai me servir de nada. Então tenta pegar ele com vida. Aí você me... Aí não, né? Amanhã tem RPG sim. Zequinha do lado virou o Mega Man na frente do cara. Eu nem consegui ler o que manda ela, merda. É pouco, viu? Ah! Eu não li. Mas é, mano, vou mandar ela aí a merda. Filha da puta, ela não tá ali e ainda reclama de mim ainda. Amanhã tem RPG sim, amanhã é quinta. E sexta também. Oito e meia. Vamos lá. Ela fica me julgando. Mas não tá aqui na minha frente. Eita porra. Né? Que vizinhança adorada. Cara, eu tenho que manter a galera viva. Como é que eu vou fazer isso? Eu tô atirando e a galera tá ficando viva, não tá? Ah, vamos lá, vamos tentar. Agora é a hora que a Regina vai pistolar, mano. Porque eu acho que... Nossa, mano, eu não sei como é que eu vou deixar a galera viva. Já sei, meu stealth. Meu stealth. O ruim é que o mofo não sai fácil assim, tem que passar um produto. Mas que caralho! Caralho, que isso, mano? Nem me viram. Cadáver, sem resposta e sem impulso. O mofo sofreu vários problemas. Quem consegue respirar, gente? Ah, a Raze tá treinando o xerife, ela só usa isso. Oh, ele tá loucão mesmo, gente. Ele foi pro lado que eu não queria. Puta que pariu. Eu queria que ele fosse. Ele ia ficar de costas pra mim, mas ele. Me fudeu. Aí ele me fudeu. Ele ia ficar de costas pra mim, mas ele correu pra lá segundos antes. Que porra é essa? Pega, porra! Ah, mano, olha o filho! Olha o cara, tá filho! Que isso, mano? Porra, tu viu o pulo que o cara deu? Ah, Regina que é vivo, Regina vem pegar! Que isso, mano? Regina que é vivo, Regina pega!
Assim não! Assim sim! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vem! Ai, gente, que bom! Calma, vamos devagar. Vamos com calma. Tá vivo, tá vivo, tá vivo. Tá sob controle, tudo sob controle. Tá de volta. Ah, Alec, meu amor, Alec. Eu falei pra você ficar longe do glitter. Essa coisa é feita para viciar mesmo. É por isso que dói tanto quando você tenta largar. A dor é projetada para resistir qualquer droga ou... Oi, tá. A única coisa que pode dar é paramoto... Gente, eu não consigo ler. É paramotocal, dos sistemas de preservação de vida de peso corporal. Até onde eu sei, tem que vender... Não, tem que vender nas lojas de Little China. Ah, o problema é que paramotocal custa um braço e uma perna. E você tem que tomar isso que nem Lelubin. Por um tempo pra evitar. É, mano, ele não tinha dinheiro, se fudeu. Ele se fudeu. Envie uma mensagem para a Regina sobre avistamento de Ah, mano, foda-se. Regina, tá vivo! Regina? Tá vivão! Mensagem. Cadê, Regina? Regina tá vivo. Caraca, tem que passar. Tem que. Caralho, não deu nada. Regina, não tô olhando nada, Regina. É, isso aqui são coisas que eu acho que eu já vi. Não é? Você não sabe, não tem como apagar, não? Eu acho que eu mandei a mensagem pra Regina. Não. Sim. Não fui eu. Oi, Alan, acho que seu gato quer fazer cacas. Tu vai ficar querendo, parceiro. Tu vai esperar. Não é a tua hora, não. Eu, hein? Ele tá inquieto, tem mó tempão já. Não, porque ele fica ficando com o corpo pra fora. Alan, como é que você vai controlar o cu do gato? Não é você que sabe a hora que ele quer cagar, é ele? Dele lá nem filhão, não ia, só não ia. Pois é. É, tem um produto que mata, que tira. Isso é uma tinta, é um troço que tu passa. Licença, que o outro é ali, se não me engano. Aqui, ó. Vou até aqui. Minha perna. Ai. Até lá. Cara, tá parado em cima da faixa, na moral. Não dá multa, não?
Fala, Vitor. Quer fazer uma boa ação e ganhar Edinho ao mesmo tempo? Yeah. É só tirar alguém dos garras de tigre antes que faça um picadinho dele. E aí, toma? Confere o resumo. Não me faz implorar, por favor. Não levante suspeita. Porra, ela sempre quer essas paradas, né? Logo pra mim. Vá para os dois dos garras. Nos dois ainda. Mano, surreal. Surreal. Tá, a gente tá escondendo ele. Com certeza, ele vai morrer logo. Não, ele tem tudo que tem. Tá. Mano, como é que essa mulher consegue mirar certinho contra o boa, mano, com a granada? A gente já ficou amor. Caralho, o que que tá acontecendo ali, mano? Polícia corrupta? Porra, como é que eu vou saber onde é que é a missão se ela tirou? Tadinho! Ela desmarcou aqui, gente. E aí? Desmarcou a missão. Mano, tá bom, Lili. Tá bom, Lili. Boa resolução. Ela solta C4, voa, hein? Lá, te dá um tiro no peito. Ih, eu tinha desmarcado. É, assim, três vezes, entendeu? Não é sorte. Tá, ó. Ali é onde eu não posso entrar, porque é o dojo, é isso? Tá. Na verdade, eu tenho que ir ali, mas eu não posso forçar a entrada, entendi. Você sabe o jogo? Vai fechar 3 horas, né? Tem que ver quanto tempo de jogo no total eu tenho hoje. E assim tomar um banho. Acorda pra vida! Foi o primeiro a negar o seu. Opa! Uma porta que eu consigo! Mano, vai dar muita merda! É, em vez de colocar o céu, aquele buraco e a entrada, vamos lá. E nove e cinco. Aqui. Ah, vai tomar. Caralho, o carrinho dela não tinha parado de 12 hits. Nunca vai pegar os três, né? Não levante suspeita. Será que eu tenho como entrar sem precisar estar me escondendo assim? Esse cara tá escondido aqui pra baixo. Ó. Garra de tigre, 90. Vou marcar, né? É bom saber. Só tem ele, tá? Ah,
Mano, esse ouro preparou certinho. Eu não tenho que matar, né? Eu só tenho que pegar um cara. Eu não tenho ideia do que eu tô fazendo, gente. Eu só sei o que eu tô fazendo. Isso. Será que o cara tá lá em cima? Esse tá lá em cima apanhando? É, bateu no fogo. Fica quietinho. Ah, ele está batendo. É, aqui mesmo. Calma aí, deixa eu ver se não tem mais gente. Onde está o mestre? Já vou, meu. Você é o Rô? Rapaz, eu já vou. É, sou eu mesmo. Fui contratada pra te tirar daqui. Consegue andar? Fofinha, eu já tenho 43 lutas na carreira. Esse não é meu primeiro carnaval, não. Pode falar. Eu tô logo atrás. Tá, então levanta. Vamos vazar. Tô contigo. Olha, se a gente cair em ciclada, eu não vou conseguir te ajudar. Eu dou meus pulos. Você não paga pra isso. Vem, mano, vem. Ih, a galera lá em cima. Tá, vamos lá. Vem, amigão, vem. Vem, cara! Caraca, vem. Porra, só tem espécie no chão, meu Deus do céu. Eu vou te levar. Calma aí, gente. Bora, seu pedaço. Tem alguém vindo, tem alguém vindo. Corre, volta, Berg. Ah, não, é você, porra. Ai, como é que eu vou passar a pele? Vem, mano, vem. Tem que ter uma saída por aqui, porra. Não é possível. Não tem saída aqui? Aqui, baralho. Eu sei que tinha, foi mal. Sai da frente, sai da frente, sai da frente.
não sabia dele ali. Eu achei que ele tava fundo. Vem. Caralho, o que eu fiz, né? Já acabou. É melhor dar o dedo. Vamos conferir se tá tudo bem. Só pra fazer a rota aí, eu me retiro, vou tomar um banho. Vem, amigão, vem. Até amanhã aí, galera. Você consegue. Vem, cara, tamo tolendo, porra. Vai. Ele é o cara do Paulo explodindo. O quê? Ele é o cara do Paulo explodindo? Não, o cara do Paulo explodindo eu não consegui salvar. Ele saiu do puto, saiu do carro. Então eu tava perto do hospital. Eu acho que eu consigo me virar daqui. Disso eu tenho certeza. Mano, você tinha que se virar dentro do carro. Mano. Afinal de contas, quem te pagou pra me resgatar? Ô, Macedil, ele sabia que tu ia se enrascar depois do que ele fez. É bem a cara dele. Primeiro ele me deixa na merda. Depois ele tentar me resgatar. Não sei se quando eu vir ele, eu abraço e dou logo uma voadora. Seria melhor se vocês dois nunca mais se vissem, tipo, nunca mesmo. Tu tá demais, hein? Não deixa essa cidade te engolir. E se engolir, faz você lembrar de você. Sim. Ué, tá pegando no microfone? Não era pra estar pegando no microfone, não. Tá na minha nuca. Ai, fodeu. Fiquei sabendo que o Rô tá seguro. Bem impressionante. Cuidou disso como profissa de Night City. Fechando o serviço e mandando a grana. Tá merda, vai. Larguei um bônus. OBS, larguei um bônus mais do que merecido num ponto de encontro perto daí. Aproveite. Ponto de encontro. Claro que eu vou. Ninguém nem me viu. Passei que nem o Flash. Ai, gente, eu queria tomar um banho. Vai ter mais uma hora de live só e eu vou encerrar, tá? Ai, jogo. Gente, o filho da Arash Kapoor teve overdose de glitter. Você já deve ter ouvido falar. Uma substância pesada que tá rodando pelas ruas. A Arad quer que você encontre o laboratório onde fazem a droga e transforme o lugar numa cratera. Confere o anexo com as informações da Arad e de toda essa situação maluca. O que é isso, mano? O que é, mano? Você tá com essa cara aqui? Tem nada, mano! O que tá acontecendo? Mano, eu tô muito caótica porque eu não tô vendo nada, não. A galera tá tentando comigo, eu não tô nem vendo. Eu nem vi. Por que essa treta começou? Eu nem vi. Tava de boa pegando um negocinho. Feliz. Será que era a saidinha do banco?
Nossa, isso aqui é muito chique. Escolher real oficial. Tá, vamos lá. Nossa, eu fui muito pra longe do lugar. Era aqui, ó. Mas tudo bem, a gente vem. E depois vai. E ó, tem um negócio aqui, ó. Entre no pé. Não, vamos aqui primeiro. E daqui a gente pula pra cá. Caralho, mano. Não, faz o seguinte. Eu vou no azul primeiro, depois eu volto. Se o jogo não fechar na minha cara, né? Temos esse... aqui. Vamos lá, vamos no azul primeiro. Vamos no azul primeiro. Ah, mano, o que que é, hein? O que é? Quem me viu? Eu vou, mas eu volto. Moça, você me viu passando. Boa noite, Iri. Beijinhos. Até amanhã. Até então, amanhã tem. Amanhã RPG aqui às 8h30. Pra quem é novo e não sabe, amanhã tem Harry Potter. Harry Potter. Gente, o cara nem tinha realizado pra mim. Moço, não, moço, mas tem mais. Tem mais, não pode. Caralho, mano, caralho. Eu tava só existindo. O cara não tinha nem realizado mesmo. Por que meu moço fica na parede, né? Ah, eu tenho que entrar no prédio. Vou entrar no prédio. Só desse. Eu vou ter que ir fazendo isso aqui e salvando, porque eu já tá perto da hora do jogo mandarem tomar no cu pra mim. Então, a gente vai de soco. Moço, também. Moço. Ah, não é. Era aqui? Era isso? Já resolvi o problema? Não. Tô com polícia de alheia. Ih, também tá com o aluguel vencido, é? Eu também, mas eu não sei onde eu pago meu aluguel. Também tô. Era isto? Eu acho que era isto. Tá bom. Vamos lá. Ah, tá. Agora tudo fez sentido na minha cabeça. Entrar no pad é outra missão. Aqui é só pegar essa galera mesmo. Ai, caralho. Vamos lá. Gente, olha, tá lá? É lá? Se o jogo crashar aqui, porque tá perto do horário,
eu volto. Porque eu ainda tenho que gravar uma hora de game. É, 50 minutos. Então eu vou voltar pra finalizar. Aí quem quiser ficar aqui mais um pouquinho, eu voltarei. Eu queria que ele aguentasse até o final, mas eu não acho que vai não. Vou fechar 4 horas de live. Pelo menos ele tá aguentando mais. Antes ele tava aguentando umas 2 horas e meia. 2 horas e 40. Aí passou para 2 horas e meia, 3 horas. É, agora tá indo até 3 e meia. Um pouquinho ele tá esticando. Ah, eu vou levar no prédio. Vamos tentar entrar. Eu vou salvar aqui de novo. Porque eu tô perto, pra ser o jogo crashar, vou ter que voltar isso tudo, né? Então vamos lá. Vamos tentar aqui normalmente. Olha, eu sou uma pessoa normal. Eu sou uma pessoa normal. Não sou não! Não sei se eu caguei a missão. Mas vamos pensar aqui. Moço, tava. Nossa, eu errei tudo. O cara tava deitado no chão, mano. Não entendi nada. Tá, ó. É, eu queria entrar na boa, né? Tá, não matei civil. Dessa vez... Moço. Ah, é uma câmera só. Dessa vez eu não matei civil. Dessa vez. Já tô no lucro. É. Ah, sei lá, moço. Nossa, que susto. Nossa, já ia dar um piti aqui. Eu vi a... A linha preta aqui da cama do meu irmão balançando. Eu pensei que era uma barata. Meu gato descobriu a caixinha de picar. Tá brincando com ela? Cara, não queria te falar não, mas nada. Pô, peraí. Como é que eu subo? Não sobe? Caralho, a porta tá puxando a minha cara, tu viu isso? Que rude! Peraí, dá licença, meu bom rapaz. Ai, valeu. Nossa, eu odeio essa música dele. Essa guitarra. Tá, o cara não tá aqui.
Nada aqui, nada aqui. Aparentemente ninguém nem tem nada aqui. Ai, cacete! Porra! É o quê? Slime? O cara morre e reencarna no mundo que ele é mais slime. Então, do slime? É, mas só morre. Porra, cagou na minha cabeça esse troço aqui, hein? Nossa, os filhos lá deles. Óbvio que ia falhar tudo. Óbvio. Posso fazer o terceiro, a terceira melhor. Deram bom noite, tá? Foi o Iri. O Iri foi. O Iri foi na. Não, mano, deixa eu ver vocês, pelo amor de Deus. Deixa. Daqui a pouco eu vou fechar a live. Falta só 35 minutos. É porque é muito ruim jogar no escuro. Sua tela é muito escura. Aí me caga a mente. Eu vou no último, porque eu acho que o último dá mais dinheiro. Então, eu preciso do E9. Tem E9 aqui? Tem. Por quê? Mano! Mas eu não errei, eu vou descer. Nossa! Que puta agora. Nossa, fiquei revoltada agora. Ai, vou tirar um de fone, porque eu não tô aguentando essa guitarra no meu ouvido. E... que isso? Vim hoje? Caralho, que foi isso? Já pensou ali? Ai, porra! Cara, eu tô perdida. No Notwood, mas eu tô. Eu tô de dó, né? Ah, essa porta não abre. Tá, não. Ai, mano. Aqui. Moço! É ele que vai tirar primeiro, hein? Morreu todo. Que isso, Jorge? Ah, ninguém não tá me contando, não. Desculpa! Espirrei! Perdida, levanta a mão! O que é o toque? Ah, era o computador! Quem que era o computador mesmo? Pior que não tem nem... ah,
Não, pra ser rápido, pra quem estiver assistindo no YouTube poder... Pra ser rápido, não, pra ser... Caralho, mano. Ó, 50 pra cá. Tá, o caminho certo é aquele, então vamos por ele. Olá! BDA 55 BDA. Olá, olá, olá. Pera aí, eu vi coisa. Tem um cara por aqui. Mano. Não tem? Não tem uma câmera aqui, não tem? Aqui, ó, tô falando. Ah, não tô louca? E tem outra aqui. Tem alguma coisa aqui que tá me rastreando. Foda-se, eu segui o baile. Nada a pegar. Nada a pegar. Vem aqui. Ninguém. Tem um cara tagarelando pra algum lugar aqui, mas... Ah, tá aqui a entrada. Ai, caralho. Ah, não sei como é isso aqui não, mas... Ali, ó, tem um maluco ali, ó. Só que ele tá sendo de boa, não é ele que tá gritando que nem um louco. Pera aí. Arquivos, glitter. Não, não é isso. Não. Alguém me viu? Então é quem? Foi ele mesmo? Ah, tem outra pessoa ali, ó. É escondidão, hein? E eu tenho uma mira maravilhosa pro final. Ó, oh, porra. Eu tô só aqui, escondidão. Tem alguém aqui? Olha, ó. Bar. Tem... Tem alguém ali?
Ah, ele tá escondido, eu tô escondida, todo mundo escondido. Ah, tem que fazer alguma coisa aqui que eu não sei o que é. Aí. Aí dá ruim, né? O que tem que fazer aqui? Deu nada. Mano, o maluco não morre. Puta que pariu. Ai, a música acabou. Graças a Deus. Vai ter que fazer alguma coisa ali. Né? Destrua. Ah, deve ser pra tirar. Eu vou ter que catar um lugar seguro pra fazer isso. O quê? O quê? Por quê? Meu. Hã? Meu. Hoje o secretário é mais maravilhoso. Na moral, mano, é muita genialidade. Errado ela não tá, ela ligou todo. É. É. Ai, você está sobrecarregado. Eu sei. Calma aí. Eu jurava que eu ia me fuder grandão ali agora. Tá, não? Aqui. É... Não. Aqui. Aqui. Essa fica. Essa vai. Essa vai. Essa vai. Não, quero ver qual é a dela. Chance de sangramento, musculatura de dano, bônus. Não, deixa. Vai. Vai. Pode ir. Caraca, tava cheio de arma. Eu podia dar pra marcar e aí você apagava só as que você queria nas cores, sabe? E não ficar essa pá de tempo aqui. Olha quanto tempo que eu tomei, mano. Nossa, dano considerável. Aqui. Tchau, tchau. Eu vou ficar com essa mesmo, eu vou upar ela. Puta, ganhei a jaquetinha azul. Azul não, roxa. Ih, qual que deve estar bonitinho? Não, com certeza.
Vou deixar aquela ali. Camisa. Pode ir na parte de cima. Calça. Pode ir. Aqui, tênis. Pode ir. Essa bem. Tá. Eu acho que eu tô bem mais leve. Não posso salvar ainda porque eu tô aqui. Você tá me chamando? Eu tô no lugar certo pra sair? Eu não sei. Gente, eu não sei sair daqui. Fudeu. Eu não sei sair. Calma. Pra cá, né? Não, aqui é computador. Aqui. Não é bom. Faltando um, além do telefone aqui, ó. Dá pra pegar a motoca aqui, hein, Vim? Não dá? Nem fiz nada, não. Tô, ó. Inocente. Diga. O laboratório já era, como o doutor pediu. Exatamente. Tá, não vamos nos enganar. O glitter chegou pra ficar. Mas pelo menos a gente acertou essas bostas bem cheio. Ah, e mais uma coisa. A Arat pediu pra agradecer por ela. Disse que tá muito feliz. Então, obrigada. A gente se fala. De nada. Eita, a Regina me pagou bem, hein? Quase 4 mil. Tá, vamos ver aqui. Aí daqui a gente já deu uma limpa pra cá, já deu uma limpa aqui, né? Ah, não, ó, tem coisa aqui. Aí daqui a gente vai fazer. Oi? Eu ainda tenho meia hora de live, ó. Meia hora de live e um sonho. Queria muito que não caísse a live, que desse pra eu fechar 4 horas certinho. Só isso que eu queria. Nem tô pedindo muito, não. Um, dois, três, pelo menos três. Ué, não tem como entrar aqui não? Escondidinho? Ai! É, acho que não, hein?
fazer o seguinte. Vamos ver se chama os dois. Tá, um foi. E o outro ficou. Se der bom, dá bom. Na hora do xixizinho, na hora do xixizinho. Ah, que se for. Cantinho da morte. Vem não, amigo, vem não. Cantinho da morte. Adeus. Ah, não. Uma hora ou outra, tu dança. Eu acho que só faltam... Não, faltam dois. Faltam dois. Será que dá? Oi? Eu falei oi. Eu vou de soquinho, gente. Eu vou de soquinho aqui. Porque, olha a hora. Vamos lá. Vai dar um. Passei na sala. Ontem de madrugada, pra fazer a TV. É no cartinho de hoje. A primeira temporada de Doctor Stone. Ele já passou da anime agora. Acho que tem um tempinho. Eu passei o cara de Doctor Stone. Como é esse país? Ó, Capim. Acho que é o de noite que passa. É, cara, só grava. Caralho, o cara matou um amigo? Saiu agora, segunda temporada. Hã? Saiu agora, segunda temporada. Ela tá boa, é a guerra. O que tá acontecendo, mano? Eu não... Onde apareceu, né? Sim, gente. Não adianta esconder. Olha, tá funcionando pra mim, é porque adianta. Concorda? Isso é muito legal! Matar no quinto circuito. A minha vida é só matar hackeando. Hã? A minha vida é só matar hackeando. Caraca, a minha não é não, hein?
A minha não é não, mas olha, tá sendo divertido fazer isso. Morreu. Alguma coisa aqui? Não. Aqui? Não. Em cima? Não, mas tem lá. Eu vou seguir meus instintos. Meus instintos dizem, Bárbara, salva essa merda. Eita, que morreu em cima do outro aqui. Aquele robô? Olha, eu vi coisa roxa pra cá. Eu quero a coisa roxa que eu vi. Aqui, ó. Camisa. Bora. Uau! Aí sim! Salvar o jogo. Aí, caralho. Então, onde que nós vamos agora? Pra cá. Aqui? Aqui. Licença, tô passando. Tô passando. Eu só queria tomar uma. Tô passando. Licença, licencinha. Ih, é longe assim? Pensei que era mais perto. Ih, gente, acho que é... E... aqui. Olha... Mais um. Ai, minha coluna. Eu acho que são 20 fodendo 2. Ó, tem uma coisa para cá. Uma coisa para cá. De pouquinho a gente vai limpando. Pelo menos essa parte da cidade. Que enorme esse sinal, puta merda. Olha o tamanho disso. Pera aí. Ah. Tem uma coisa aqui. Nossa, não, onde tem imagem? Lá fora. Tá, bora lá. Ele tá tão longe assim. Não me atropela, por favor. Dela, por favor. Tem que pegar uma ventiladora e pôr aqui. Não faça isso comigo, só falta
16 minutos. Uou. E aí, que barulho estranho. Ai, Gabi, que nem eu. Atrasado. Eu pedi pra não me atropelarem, mano. As pessoas me atropelam, mano. Não, não. Não, não. Caralho, voador. Que barulho é esse, gente? Que tiro é esse? Onde que tá vendo tiroteio? E a galera tá mó calminha. É aqui dentro? Vá pro esconderijo do Fred sujo. É aqui dentro? Não, é aqui, ó. É aqui, é aqui, é aqui. Caralho, não entendi nada. Aí em cima, hein? Vou ter que subir essa bucega. É, vou ter que subir. Como é que eu vou subir aqui? Parecendo convencido do Paraná. Tomara. Já envia barato. Se ele tiver muito mais barato que o Nordeste, vai para casa. Falou que vai deve valorizar porque vai crescer. Tá mudando o pensamento. Aí você vai. Dentro de três casas. Compra três. Sim. Bota falta lá aquela porra. Alô, como é que eu vou chegar ali em cima? Super falta. Não tenho. Se fudeu. É 45 mil super falta. Dá um bagulho que você bota no teu pé. Um é um propulsor que vai longe, o outro você carrega e dá um pulão. Ah, mano, eu quero saber. Eu tenho que subir ali, a missão. É. Como é que eu vou chegar ali? É ali em cima. É, porra, ali, não tá marcando? Não. Pode ser coisa que eles removeram do jogo. Ah, é. Eu vi agora que você gerou. Só que acho que não tem como subir. Tem, tem sim, ó. Tá vendo aí? Não, não tô não. Depois, porque tá quase acabando a live já. Vou focado. É porque eu pensei que eles já eram da missão. Aí eu marquei só pra já estar sabendo. Oxi! A mão tá tremendo, dá uma olhadinha. Aí, ó. Facinho. Ah, era a caixa que eu tinha que pegar. Era isso? Era só isso? Porra! Parece que era só isso. Opa, vamos aqui pro ponto de interrogação. Zac, eu acho que... Que isso, gente? É o ponto de interrogação, né? É. Não, ah... Tá. Ih. Minha merda, né? Vamos lá, vamos pular aqui. O local é para lá. Dá licença. Dá-me licença, meu bom rapaz. Ih, ó, acho que já tem era aqui, hein? É, o tiroteio foi aqui. Nada. Ih, é um negócio de polícia aqui?
Ai, bonitão. Que foda-se, então. Fanático. É policial contra fanático? Entendi nada. Isso aqui é que? Quando essa estrela não é pra ajudar a polícia? Essa estrela não é pra ajudar a polícia? É, na verdade, a polícia botou recompensa em cima de algum bandido. Então, ou tem um esses crime, fanáticos aqui. Ou um crime pode estar rolando. Ó, tem policial ali dentro. Ó, polícia. Polícia. Bandido. Que porra foi essa, caralho? Tentando pegar o cara por trás, o cara não deixa. Moço. Olha pro outro lado, moço. Olha pro outro lado. Pessoal? Olha, por algum motivo eles não estão tentando, então... Bora detonar! Não, é que tava ao lado do outro. Caralho, eu não tô vendo onde é que tava o outro. Troca de tiros! Não, fui eu, foi ela. Tem três bandidos. É bandido não, é polícia. Ele morre de novo. E de novo. Não. Ele vira aquela slime e mais pra frente ele morre e reencarna de novo. Pô, o policial quer bater, mano. Ele morre de novo como slime? Que merda. Aí o computador de nós três. O áudio. Vai dar copyright. Ah, não. Caralho, que esse merda é essa, mano? O nosso computador à noite, né? É. Que hoje, cara? Manda pra mim, pra me mandar lá no grupo pra galera. Fazer mais esse. E aí a gente fecha a live. Dedo no cu e gritaria ou boi na sombra, Alan? Dedo no cu e gritaria ou boi na sombra? Mas isso aí eu não pego em consideração o Dexter, eu pego a mim. Porque ele fala boi na sombra e eu sou dedo no cu e gritaria porque eu só faço merda. Ai, ai. O Takemura ainda mata ele, né? Ah, o Takemura é parceiro. Depois fala o Takemura, Lando. Tu vai acabar dando algum spoiler aqui pra galera que não tá assistindo. Eu gosto do Takemura. Ele é muito engraçado falando com você, cara. Aí tu entra na ideia dele, começa a falar em código que nem ele, aí ele fala que tu não tá pegando o espírito da coisa, que tu não entendeu como é que é a comunicação. Eu fui falar que nem ele, ele me xingou. E é isto, galera. Acho que tá bom. Não precisa fechar quatro em ponto, não.
Muito obrigada a todos que ficaram aqui até agora.